todos sabem que o porquê que sou hoje, queremos realizar, ou estamos a realizar esta reunião. Eu vou apresentar uma mensagem para a abertura desta videoconferência. Excelentíssimos senhores vice-cônsules, Manuel Aguilar e senhor Virgulino Quindano, ilustre senhor Simão Bocor, presidente da CAF, Confederação das Associações Angolanas em França, caros diplomatas, caros convidados, minhas senhoras e meus senhores. Não se trata de um discurso, mas sim é um dever que nos assiste enquanto instituição para apresentarmos algumas palavras de abertura. É com grande honra que estou entre a comunidade angolana neste dia, em meu nome próprio, os funcionários deste consulado, quero inicialmente saudar e agradecer a todos quantos responderam o apelo desta reunião, cujos assuntos a abordar são do interesse da comunidade angolana. Conforme é do conhecimento, a realização desta videoconferência acontece num momento particularmente difícil em nossas vidas, pelo fato de toda a humanidade estar a enfrentar um inimigo invisível e imprevisível, que é a Covid-19. Desde o início da Covid, esta é a segunda vez que estamos a organizar uma reunião de videoconferência. Aproveito esta ocasião para pedir a todos uma participação ativa nesta reunião e transmitirmos uma mensagem construtiva aos nossos associados. Sejam colocadas aqui todas as preocupações e inquietações que eventualmente as populações levantam à volta do funcionamento do consulado e também o desempenho das associações para melhorarmos. O objetivo desta videoconferência, o aligeramento das novas medidas de segurança sanitária em curso no país, decretadas pelo governo francês, fez-nos refletir para definirmos as prioridades das nossas atividades. Logo, o objetivo deste vídeo visa imprimir uma nova dinâmica no funcionamento e na coordenação entre o consulado, a CAF e a comunidade angolana em geral. As prioridades neste período de 5 meses que faltam para o fim do ano serão, entre outras, a assistência aos mais necessitados, ou seja, vamos institucionar a atividade consular integrante, prestando maior atenção à atualização do registro consular, prestando maior atenção aos jovens, idosos, doentes hospitalizados, deficientes físicos, presos que precisam de assistência jurídica e etc. Vamos falar sobre a nossa agenda de hoje. Esta parte que falamos primeiro apenas é a prioridade das nossas atividades, será, de facto, aqueles que eu acabei de mencionar, que é a atualização do registro
consulado, a assistência aos mais necessitados. Portanto, vamos impulsionar finalmente o serviço consular itinerante. Vamos falar da nossa agenda de hoje. A nossa agenda diz assim: o primeiro ponto é o impacto da pandemia da Covid-19. Segundo, cumprimento da atualização dos dados da comunidade angolana residente. Terceira parte, vamos prestar uma informação sobre a atualização do registro consular. Depois, podemos falar dos diversos de outros assuntos, se calhar, que aqui pode se levantar fora desta agenda. Primeiro vou falar sobre o impacto da Covid. Como todos sabemos, esta pandemia arrasou toda a gente. Paralisou quase as instituições, arrasou as economias dos países, etc. A pandemia da Covid provocou um impacto negativo no seio da comunidade angolana. Desde 20 de março até a data de hoje, registramos 14 óbitos de angolanos que apareceram aqui em França. E se calhar este número pode lhe ser inferior, porque as associações nem todas às vezes prestaram-nos esta informação. Mas o registro oficial que passou por nós aqui ao consulado foram 14 óbitos. Provocou consequências no desenvolvimento das atividades consulares, impôs restrições na circulação dos cidadãos que solicitam os serviços consulares. O Consulado Geral teve que limitar os horários de trabalho do atendimento público e intensificou o teletrabalho. Alguns dos nossos funcionários estão há um ano em casa devido ao risco pela idade que já também têm. A Covid afetou neste consulado 8 funcionários, um dos quais ainda se encontra em estado de convalescência, ainda não retomou. Queres participar? Foi por esta razão que suspendemos o trabalho consular, consulado itinerante, que era prestado em diferentes partes deste país, até outros que estão mais longe daqui do consulado, nós íamos até lá. Mas, por força desta pandemia, nós tivemos que limitar este trabalho. Apesar das restrições impostas pela Covid, o consulado fez abertura, em outubro de 2020, um posto de recolha de dados para emissão de bilhetes de identidade, certificado de registro criminal, resultado de um trabalho de coordenação que teve lugar entre o Ministério das Relações Exteriores e o Ministério da Justiça e dos Direitos Humanos, que tornaram possível para que hoje nós tenhamos aqui este posto de recolha de dados. Para o vosso conhecimento do registro, foram já emitidos e renovados centenas de bilhetes de identidade e certificado de registro criminal, e que são documentos que contribuem para a integração dos nossos concidadãos neste país. Vamos falar sobre, segundo ponto, atualização de dados da comunidade residente. Nosso consulado, em fevereiro deste ano, endereçamos um documento à direção da CAF e também a algumas associações, no sentido de se fazer um levantamento. Este levantamento que deveria ser feito
porque é uma orientação superior. É uma orientação superior que recebemos. No sentido de atualizar ou enumerar o número de empresários que existem em determinadas áreas de gestão de cada associação. Como sabem, nós temos 129 associações. E que cada associação deveria, sim, prestar uma informação sobre o número de empresários que existem. Recording stopped. O número de empresários que existem, o número de empreendedores, dos líderes das associações que existem, ou as igrejas que existem, etc, etc. Acredito que esta informação, quem vai nos prestar, se calhar, é o Sr. Presidente Simão do Corvo. Se ele receber ou não informações provenientes das associações, porque nós até aqui recebemos apenas um relatório que veio de Lyon, da Associação de Lyon, que valeu nós produzirmos um memorando que remetemos ao Presidente da República, porque isso foi na véspera da vinda do Presidente da República e eles precisavam saber todas essas informações. Nós tivemos que produzir esse memorando remetendo isso a nível superior. E os dados que nós fizemos constar neste momento foram apenas esses dados que nós tínhamos, que levamos ao conhecimento do Sr. Embaixador, para então o Sr. Embaixador, por sua vez, remeter a outras instâncias. Portanto, não se sabe o que é que terá acontecido até aqui, nós não recebemos esses dados, mas como está aqui o Sr. Presidente da CAF, acredito eu que vai nos prestar uma informação sobre o desempenho em si das associações, o que é que tem acontecido, o porquê essas partes. Vamos passar. Bom, não vamos falar aqui ainda dos documentos falsos, porque, bom, os documentos falsos geralmente têm criado aqui grandes constrangimentos às nossas atividades, mas sempre recaem nas certidões, ou seja, nas certidões de cópias integrais e assentos de nascimento, que são supostamente emitidos nos conservatórios. E oxalá que este documento seja definitivamente eliminado, conforme já estamos a ouvir, e que seja validado, se calhar, novamente, porque no passado, para emitir um bilhete de identidade ou passaporte, era apenas apresentar a cédula pessoal. E que me parece vão melhorar os aspectos da cédula e ter um código que dificilmente se pode falsificar, e oxalá que assim isso aconteça. Mas se acontecer, claro, estamos a voltar nos moldes anteriores. Mas também, a aposta do Executivo é que é para reduzir a carga, digamos assim, da burocracia, porque também identificaram o documento mais difícil de se tratar é mesmo o bilhete de identidade. E sendo assim, pensamos nós que procuram acertar espaço a espaço, isto é, no âmbito da reforma de Estado que estão a ser implementadas no país. Vamos prestar aqui uma informação sobre o registro consular. Daremos o início oficial da campanha de atualização do registro consular gratuito. Um programa que se estenderá até o próximo mês de outubro do corrente ano.
a apresentação formal. A apresentação formal do programa terá lugar aos 3 de julho em Lyon, quer dizer que já no próximo mês, onde nós faremos a apresentação oficial do programa de atualização do registro consular, onde também convidaremos alguns membros da comunidade, figuras religiosas ou líderes religiosos, tantos outros, a fim de assistir à cerimônia de lançamento. Queremos a participação massiva da população para a atualização de dados, que será muito facilitada, tanto poderá ser presencial como poderá ser à distância através do preenchimento de um formulário que estará no nosso sistema digital. Pretendemos ter uma avaliação mais precisa de quantos angolanos existem em cada região, a província onde e como vivem e qual é a estrutura social familiar. São os principais objetivos de recolha dessas informações. É o número de angolanos que existe por cada região. Sobre o registro tardio de angolanos, acredito que ainda aqui é capaz de levantarmos essas questões. É um assunto que ainda continua a ser revisto pelas nossas autoridades, sobre o registro tardio. Quero falar aqui dos angolanos que estão presos em todo o país, aqui em França. Nós recebemos uma nota verbal proveniente do Ministério da Europa e dos Negócios Estrangeiros aqui de França, através do pedido que nós antes fizemos. Temos aqui 65 presos, distribuídos nas seguintes regiões. Paris tem 24 presos, Rennes tem 10, Lille tem 9, Lyon tem 8, Bordeaux tem 4, Toulouse tem 3, Dijon tem 2, Estrasburgo 2, Marseille 2, Outremer tem 1 preso, totalizando 65 presos angolanos que estão nas mais morrosas neste país. Portanto, se calhar voltaremos a falar de vários outros assuntos, simplesmente estou a passar um resumo daquilo que quer a nossa agenda, é uma forma de abertura e ouvirmos as preocupações e as inquietações. Voltaremos a falar sobre outras questões que eu vou deixar ainda em aberto, mas que por enquanto quero ainda terminar aqui. O número de presos que nós temos e que as nossas associações precisam confirmar também, porque nós recebemos este documento já no mês de fevereiro. E se calhar até aqui já muitos saíram e ainda muitos outros entraram para as cadeias. E não tem sido muito fácil, às vezes, nós conseguirmos, porque só nos dão os números, nunca dão-nos os nomes. E aqui tem uma lei que todos, se calhar, sabem. As instituições do Estado só vão visitar o preso quando ele manifestar. Se ele não manifestar que venham visitar, a instituição, por mais que venha solicitar, desde que o preso diz não quer, o governo aqui não obriga. Razão pela qual que muitas vezes nós
solicitamos para visitá-los, mas dizem que nenhum preso manifestou interesse que a instituição vá visitar. Vontade não nos passa. São tarefas que estão sempre dentro do nosso plano, mas que, infelizmente, por força da lei, nós somos obrigados a limitar, não irmos mais para frente. E quando sim a gente recebe uma resposta desta, somos obrigados a ficar acompanhar apenas pelos números. Porque também sabemos muitas vezes que esse mesmo número que nos dá de 65 detidos, algumas das vezes nem são anulados. Precisam ser entrevistados, às vezes, por nós, para saber se realmente é ou não é ambulante. Mas não temos muitas vezes como. Mas as marchas continuam, junto do Departamento da Justiça, para sabermos, no mínimo, se essas pessoas têm assistência jurídica ou têm advogados que acompanham, pelo menos, esses ambulantes. Portanto, essas informações são informações oficiais. Mas agora, não temos as informações que são prestadas pelas nossas associações. A única associação muito ativa que nos presta a informação é a Associação de Lyon. Inclusive, confirmaram o número de presos que estão aí, que são 8, entre realmente o número que existe em Lyon. E eles procuram muitas formas, procuram todas as formas, às vezes, procurar mesmo e visitá-los. E saberem junto com as instituições quais são, qual é o trabalho que está a ser feito à volta desses casos. Alguns estão condenados quase 20 e tal anos, e, enfim. E neste momento estão a enviar esforço para registarem os nomes desses presos. Então, nós queremos pedir, de fato, às associações que façam um pequeno esforço para sabermos quem são esses ambulantes, os nomes e os crimes que cometeram. Porque nós não sabemos que tipo de crime, se é roubo, se é, ou furto, coisa assim. Enfim, nós muitas vezes precisamos. Portanto, eu estou aqui com os dois vice-consuls, são técnicos, curados, nossa atividade consular, portanto, e tenho aqui os funcionários que no dia a dia dão cara quase a toda a comunidade, conhecem e dominam os problemas que nós enfrentamos. Mas também queremos ouvir, às vezes até existem inquietações no nosso atendimento, mas também as pessoas não podem olhar apenas para a instituição sobre o nosso atendimento, mas também queremos ouvir, às vezes, também das nossas associações. Tem faltado denúncia da nossa comunidade e não dizer, por exemplo, que a associação da sua área de jurisdição já não funciona. Falha no levantamento disto e daquilo. Mas as pessoas só olham naquela atividade que o consulado faz. O consulado falha aqui, o consulado falha ali, etc, etc. Consensual. Que todas as instituições, muitas vezes, há sempre pequenas falhas aqui e acolá, mas continuamos a funcionar. E quando assim acontece, isso é para nós também melhorarmos o nosso trabalho. As críticas devem ser feitas de forma construtiva, de forma a gente poder melhorar. Isto é importante. Porque se não haver esse reparo, a gente nunca sabe se está mesmo a funcionar bem ou se não. Mas é preciso, sim, apontar aquilo que está mal para a gente procurar melhorar. Isso é que é importante. Então eu vou deixar a palavra. Se calhar os dois senhores vice-consuls têm também alguma coisa a acrescentar ou a dizer, para então todos poderem participar e dizerem que
Eu declaro aberto a reunião e deixo os dois vícios também de ser algumas considerações de criar naquilo que possa ser importante para esta reunião. Portanto, estamos livres para a gente intervir. Mas se o vice tem. Não, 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 não. Obrigado, Sr. Consul. Antes de mais, queria agradecer a presença de. E é mesmo do outro lado, onde poderá ouvir maiores contributos que nos permitirão depois tomarmos a palavra para poder responder às suas inquietações. Muito obrigado. Muito bom dia. Muito bom dia. Sim, senhor. Desculpe-me entrar tarde nesta plataforma. Cheguei a meu trabalho. Vocês estão ouvindo? Sim, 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 senhor. Estamos
Deus vai dizer, olha, eu esse nome está me instigando muito na escola, já não quero mais esse nome. Você tem que ir ao advogado, faz aí um documento, sim, um flambe, tá, já não quero esse nome. Outros lugares, nós temos que informar o nosso governo. Recuar, tentar, ver, inatividade do angolano é o Igo. Eu sou do Luiz. Vivei uns 15 anos em Congo. É como Kinshasa, não me escondo por falo de Gana. Sim, é uma terra onde eu vivi vários tempos. Mas identificaram um angolano de cabide com ele, mano. Duas perguntas chegam. Você me mete ali, que tem um ano. Faz uma pesquisa desse angolano, sempre preocupa por angolano. Mas não temos que saber isso. É que sabe fazer cantar as pessoas. Temos mais idosas. Idosa, quando é para não ter juiz, eu fico. Eu já fiz um levantamento na igreja IEPA, Igreja Evangélica Batista em Amor, aqui em Paris. Tinha 14 idosas. Ah, espera, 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 porque faz o levantamento, vamos fazer um novo registro. Até agora, quando vou à igreja, irmão, sigo até envergonhado. Ah, Titilo, você também, com seus, vossas associações, temos que levantar o nosso estado até agora. Disse, não, já o cliente de direito já começou, vocês se apresentam lá no consulado, outros vão lá, porque não. Eu digo sempre, nós não podemos acusar os membros do consulado, os trabalhadores do consulado funcionar. Não podemos acusar. Eles estão a seguir uma norma. A nacionalidade angolana nós adquirimos com muito sacrifício. Nós soubemos. Quando nós fugíamos às ruscas, muito não estava. Mas hoje, dar a qualquer pessoa a nacionalidade também não. Mas nós temos que ver, refletir, ver aquelas angolanas que estão a ver. Dar um novo ar. Porque se continuamos assim, os angolanos só virão quando uma festa. Quando uma festa, seu consul, você me diz que tem um monumento de 40 pessoas, eu trago 400. Porque comer e beber, comer e beber. Muitos agora não aparecem, eu estou perguntando, na altura era ter dinheiro de transporte. O único país no mundo onde quando tem reunião, a própria... Estou ou vacinou apenas ainda, nem chegou ainda a 50% da população vacinada. Com as duas, digamos, tanto estamos nos 30 milhões de pessoas vacinadas com uma vacina e 15 ou 16 milhões apenas com duas vacinas. O que significa dizer que ainda não atingimos os 50%. Ainda falta muita população. O que significa dizer que a doença ainda está aqui presente. Não obstante estarmos agora assim, o governo a implementar algumas medidas, mas é um ensaio que está a fazer. Não significa dizer que já é o fim. Se aqui hoje as coisas piorarem, voltamos outra vez para o confinamento. Olha o que está acontecendo em Londres. Então, voltar para o confinamento. Exatamente. Portanto, a situação é essa. Portugal também, daqui dentro de mais alguns dias, parece que volta ao confinamento, em algumas regiões. Portanto, a situação não está nada boa. Portanto, essa doença continua e devemos continuar a nos proteger. Sim, senhor. Mas tem aqui um senhor que está a pedir. Vamos dar prioridades que estão aqui por aí. Sim, sim. Bom, deixa o senhor vice também falar alguma coisa. Muito obrigado, senhor consul. Eu sou o senhor Kingando, vice-consul da comunidade e serviço de comunicador. Eu, aqui alguns dos nossos compatriotas conversam e eu gostaria de emprestar algumas palavras à nossa comunidade por forma a eliminarmos alguns equívocos. O consulado está aqui para servir a comunidade. E nós, não digo o período anterior, mas desde o início da pandemia, nós nunca tivemos as portas fechadas. Salvo
quando tivemos casos internos aqui de Covid. E aqui, de acordo com o seu conselheiro, tivemos 8 funcionários com Covid. Isso. E suas famílias também foram afetadas por nós que somos daqui, que levamos para casa. Mas não fechamos as nossas portas. Por quê? Porque temos aquela missão de cumprir e servir a população. Desde que nós entramos com o período de confinamento, só eu, somente fui a Luanda, trouxe 571 passaportes. Eram 2 malas. Significa que nós estamos a fazer algum trabalho. Em termos de emissão de bilhete de identidade, abriu-se o posto e estamos a emitir bilhete de identidade. Como se diz, nós temos procedimentos que são de lei. Para emitir o bilhete é preciso cumprir com determinados pressupostos. Mesmo em Angola, ninguém vai só no posto do bilhete de identidade, chega lá e diz, eu sou angolano, quero um bilhete de identidade. Mesmo em Luanda, tem que apresentar algum documento de suporte. É de lei, é de exigência, não é para qualquer, não é por diferenciação se esse é daqui, se esse é dali, é exigência de lei. Nós aqui também só exigimos aquilo que é de lei para se emitir o bilhete de identidade. Tanto é que o bilhete de identidade não se emite aqui, se emite em Luanda, no posto central, no centro principal de produção do bilhete de identidade. Se você enviar um bilhete de identidade, um suporte, um bilhete, sem cumprir com os procedimentos, eu tenho um computador, o outro vice tem outro computador, vem um pedido rejeitado, porque lá analisam a documentação, diz, está rejeitado porque o assento não está em condições, está rejeitado porque falta bilhete do pai. Por exemplo, todo cidadão, mesmo aqui, nossos cidadãos mais velhos, se nunca teve bilhete, teve aquele amarelo, ou bilhete emitido até 2009, deve juntar o assento de nascimento. É uma exigência. Se ultrapassar esta exigência, nos disserem que vamos emitir com o cartão de nascimento, vamos emitir. Mas aquele que nunca teve, que já nasceu há muito tempo, vamos emitir com quem? Tem que haver outra orientação para a gente cumprir. Mesmo os senhores que vão aqui à prefeitura, vão à prefeitura com o boletim de nascimento da maternidade do sítio onde nasceu o bebê para ter a identificação do seu filho. São normas que cada país deve seguir. Agora, se os nossos concidadãos, quando vêm para aqui, acham que nós não estamos a cumprir, não estamos a ajudar, nós pensamos ao contrário. Nunca houveram esses serviços aqui. Muitos desses serviços estão a surgir para ajudar, não é para ajudar, para satisfazer os interesses da população. Agora já mudou um caramba. Agora está como antes. Agora está mais ou menos agora. Eu não gostaria de entrar em detalhes. Exatamente. Cada caso é um caso e nós não gostamos de entrar em pormenores. Porque muitos dos nossos cidadãos, quando vêm para aqui, também vêm já com uma mão atrás e outra mão à frente. Por causa das situações que vivem e não sabemos. Eu tenho problemas na minha casa, mas não estrago aqui. Exatamente. Pois é. Por isso, agradecia que os colegas, que os combatentes, quando coloquem questões práticas, coloquem questões que é para a gente melhorar, que é aquilo que o seu Conselho já disse, que é para a gente podermos satisfazer os anseios da comunidade. Muito obrigado. Bom, senhor? Faz favor, está há muito tempo lá, não sei. Sim. Eu chamo Manuel de Leva, sou presidente da comunidade angolana de Portuense. Eu gostaria de realçar aqui dois pormenores. O primeiro com relação à carta consular. Gostaria de saber por quais razões, quais são as razões que leva com que nós, que habitamos quase a região de Lyon, ir a Lyon tratar esta mesma carta consular, visto que tem vários fatores de razões de mobilidade.
se o funcionário mobile passasse em cada região para sensibilizar um número de massa de ambulantes, visto que a carta é grátis, eu creio que será melhor desta forma. E o último, o segundo ponto é com relação à CAF, à comunicação ambulante, vamos dizer, das comunidades. Eu creio, Sua Excelência, o melhor seria que também com a CAF fosse repartida em quatro pontos. Temos que criar quatro pontos, porque tudo está centralizado em Paris e em termos de comunicação, de relação com serviços, digamos assim, consulares, muitas dessas pessoas estão desamparadas e não conseguem realmente saber qual é a finalidade desta CAF de uma vez por ano, digamos, a CAF fez isso, fez aquilo, a CAF fez aquilo, mas não tem impacto de sensibilidade. As pessoas até hoje não sabem qual é a importância disso tudo. Porque muitas das nossas comunidades ou nossas associações cá em França estão melhor, digamos assim, organizada que a CAF. Para termos então essa relação com o consulado, eu sugeriria que tivesse mais ou menos a Confederação, digamos, do Norte da França, a Confederação do Centro, aí em diante, digamos assim, para facilitar essa relação, para facilitar esse encontro, essa troca, digamos assim, de experiência e muitas das vezes também de contato. É só isso que eu gostaria de dizer, Sua Excelência. Tá, muito obrigado. Vamos já dar resposta. Daqui a pouco. Sim. Não. Eu vou responder. Diga. Queria responder ao aqui, o senhor. Sim, pode. O senhor Simão Bocolo vai já responder. Sobre. Muitos andam a confundir a CAF com outras associações. A CAF é só uma coordenação das associações. E o projeto que estás a fazer para dizer que temos de ter quatro confederação ou federação é uma boa ideia, né? Mas a confederação, ele mesmo, não está seguro. Eu sou presidente, mas não faço o trabalho do presidente. Eu faço falar do presidente, secretário, tesoureiro e tudo. Outros são sempre nome de façade. É uma convicção que eu faço isso, né? Porque, pelo menos, se vocês estão a pensar, é um tempo, porque eu tenho um trabalho. Abusa daquele tempo para os angolanos. Eu sou assalariado, já tenho que já pensar isso. Ah, eu bebo só água, não como carne, não precisa nada. Mas o bem-estar dos angolanos, a unidade dos angolanos, é minha preocupação. E no projeto da CAF, se você já tem aquela ideia de ter os vice-presidente no tal sítio, já está. Mas para meter aquilo, tem que ver quais são a pessoa que é involuntário. Não é sempre meter presidente. E no fim não há nada. Temos tesoureiro, o tesoureiro está lá, vai dizer na caixa dele tem conta. Ou qual é o nome da associação que ele tem, que ele já pediu o dinheiro, não lhe deram. Há muitas ações que querem fazer cota, mas o tesoureiro não faz nada. O secretário que está no livro não escreve. O presidente está lá para ler. Eu sou presidente, secretário, tenho tudo, estou a fazer tudo isso. Com o meu dinheiro, eu ando a deslocar. Eu vou contribuir quando alguém tem doença, morreu, eu vou com o meu dinheiro. Minha família está a deixar, eu ando a meter gasolina na carro, vou na província, a gente, estou a andar toda a França. Nenhum angolano me dá nem um kwanza. Eu não tenho nenhuma prioridade aqui no Conselho. Não, o respeito está lá, mas não tem nada de financeiramente. Não temos um birô para dizer, né? Para a gente vir aqui, vão acolher os angolanos que precisam.
Não pode confundir. A ideia de ter muitos vice-consulares, vice-consul da confederação, é bom. Mas não só falar sempre, é fazer com a convicção. Para saber, tem que saber também, é um trabalho de assalariado. Se você não tem convicção, não tem convicção, não vale a pena a deitar o bebê na mar, porque viste, porque tá uma, eu quando fui eleito era uma página branca que eu estive a meter, estava assim. Depois você vai fazer assim, não é bom, mas quando te dá uma página branca para escrever, não sei aonde que vai começar. O problema é isso. E muito obrigado sobre isso. É, não estou zangado, hein? É, preciso mesmo a gente que está nessa visão aí, que tem voluntário de trabalhar. Não é só falar para falar. Assim, falar é bom, mas fazer. Oh. Écoute, moi, attends, j'ai parlé français, c'est mieux. O tempo e agradecer vai. Sou pastora Júlia Mônica de Aquesa. Fui com três casos, mas queria responder um pouco com o caso do senhor. De dizer que tem crianças que não têm passaporte. Exatamente. Até aqui que nasceram aqui. Eu também tenho um problema de transmissão de documentos. Porque tenho dois filhos que nasceram aqui. E vem aqui para perguntar como que podemos fazer para escrever na consulada. Disseram até que levar o ato do casamento. Fomos em Luanda. Eu, como meu marido vive em Luanda, eu vim para cá. Fui em 2014, fui para fazer mais de um assento, porque sou mulher, não pode meter homem, senhor. Fui lá, levei 3 semanas. E ir cada dia, de manhã, voltar, à tarde, de manhã. Eu levei um bilhete por mês, porque eu trabalhava na rua. Não podia ficar lá tanto tempo, quer dizer, eu voltei. A semana que eu cheguei na França, ali deram o acordo para corrigir o meu assento. O meu marido me chamou, o conservador chamou-me para me dizer que está bom, eles podem corrigir. Será que é possível de voltar mais para ir em Luanda? Pagar mais bilhete e voltar. Eu disse, não, eu posso ter vontade de voltar para Luanda, mas na minha empresa não vão deixar. Quer dizer, levou mais 3 anos depois. 3 anos, 2014, 15, 16, 17, 18, não, 17 eu fui, no princípio. Quando fui lá, voltei mais no conservatório. Ou a senhora espera aí, porque já passou muito tempo, o documento já foi diferido. Mas o documento já foi diferido. Quem chamou o meu marido para dizer que o
documento já estava pronto, não posso ficar mais aqui e passar tempo, porque lá deixei meus filhos, deixei os trabalhos, deixei tudo, eu não vou mais ficar. Ou dona você não vai ficar. Então, o tempo que eu fiquei lá à espera para resolver o meu caso, vi sempre pessoas que vinha sempre no mesmo caso que eu, ali. Eu perguntei às pessoas, qual é o teu problema? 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 Nome trocado. Mas por que assim? Isso não é aqui, mas é ali. Na fonte mesmo. Por que assim? Quer dizer, o colono veio, deu a educação, essa educação não entrou. Porque uma pessoa que vem para fazer registro não pode sair assim com um problema, um documento errado. Quer dizer, esse problema não é só aqui. Aqui também. Eu vim para acompanhar o meu filho. Isso também não sei se a pessoa que me atendeu vai me reconhecer, vai saber que eu descobri aqui. Acompanhei o meu filho para dizer só que ele nasceu em Luanda, puseram Kazenga no documento. Disse Kazenga, em Luanda não faz mal. Então, quando fomos aqui, vim com o meu filho aqui para fazer o registro. Puseram Kazengo. Kazengo não é Kazengo. Complicaram mais o documento. Então eu disse, daqui eu não saio. Se não corrigir, eu não saio. Porque Kazengo não é Kazengo. A senhora tentou me convencer, eu disse, não. Já estou a sofrer esse problema, vou sair daqui se não meter Kazengo. Kazenga é Luanda. Kazengo não é Luanda, é Kwanza Nova. Então eu não vou. A senhora corrigiu o documento do meu filho. Então, essa página fechamos. Fechamos essa página. Até hoje eu não tenho bilhete. Caso desse problema do assento. Porque ultimamente também quando fui lá, não arranjaram. Fiquei muito tempo, voltei, o problema não foi tratado. Quer dizer, até hoje somos lá sem bilhete. Então, olá, sempre. Queria falar mais uma coisa que o senhor Titi Luval falou. Muita gente que está aqui em França que venha por vários motivos. Eu digo sempre que Deus sabe o que que faz. Eu não, tava mesmo, não tinha mesmo vontade de ficar na França. Porque eu tinha a minha vida em Luanda, tinha meu trabalho, tinha minha casa, meu marido trabalhava na EF. Quer dizer, não tinha vontade de ficar na França. Mas Deus me deu uma filha que estava doente. Eu fazia tratamento na Maria Vila. Fiquei com esse problema 7 anos. Não havia cura. Então, como dava-nos ajuda médica na altura, me deram uma ajuda médica para ir no Chocoslováquia. E na altura havia guerra, não podia ir lá. Eu vim aqui na missão de serviço, fui no hospital, Neque Enfant Malade, me disseram, dona, vi um caso do teu filho, da tua filha, aliás, se conseguir ter paciência, a tua filha vai andar, porque a minha filha nasceu grande, depois de 3 meses, apanhou poliomielite. Então, com esse problema, deixei de trabalhar. À 20 minutos de 3, je suis venu le matin, comme ça. Notre premier effort, le Covid même, ce n'est qu'un accident de parcours. Mais notre problème, c'est d'organiser d'abord nos associations. Nous donnons des cours. Nous donnons des cours. Moi, j'enseigne le Gikongo, j'enseigne le Lingala, j'enseigne l'anthropologie ici. Nous avons des associations et lorsque j'organise quelque chose, je ne vois pas nos compatriotes. Moi, je suis surpris. Excusez-moi de parler comme ça.
il faut d'abord que les associations soient elles-mêmes organisées. Parce que lorsque vous avez une association qui, en 12 mois, n'a fait qu'une seule réunion, et que dans cette réunion, il n'y a même pas 20% des membres qui est venu, ça ne sert à rien d'aller discuter au niveau de la coordination de la CAF et tout ça. Donc il y a deux problèmes. Les problèmes des associations, c'est leur propre organisation interne. Pour quel but les associations poursuivent, et c'est à eux d'être déjà performantes. Un. Deuxièmement, la CAF, comme son nom le dit, fait un travail de coordination. C'est même pas la peine d'en créer encore 10, 15, 20, 30 par département et tout ça. Parce que le problème de l'efficacité est lié au temps que chaque membre consacre au fonctionnement de l'institution. Il s'agit là des gens qui mettent leur temps. Moi, j'en ai fait déjà 3 jours en train d'enseigner. J'ai enseigné des gens qui sont en Angola, qui sont diplômés aujourd'hui. Ils ne parlent même pas de moi. Je les ai enseignés 2 jours, 3 jours, je ne dors pas. En train de corriger les mémoires et tout ça. Donc il faut que, d'abord, s'il vous plaît, mes frères, sœurs, commençons d'abord par organiser sérieusement les associations. Parce que c'est des associations de nom, mais il n'y a pas de travail derrière. Donc, il y a très peu d'associations qui peuvent dire quel travail ils accomplissent. Un. Il y a aussi la conscience de la situation de la France. Ici, c'est un pays qui va très vite. Les lois changent. Pratiquement chaque fois qu'on nomme un nouveau gouvernement, les lois changent. Nous devons être conscients des lois de la France. Parce que c'est pour venir, je n'ai pas l'ambassade. Moi, je suis, je pense que numéro 3990 dans le fichier du consulat. J'ai demandé mon passeport en 1997. Je ne l'ai pas encore. À ces jours ici, je n'ai aucun document angolais. Pourtant, lorsqu'il y a des événements qui concernent l'Angola, je suis à l'UNESCO, je suis ici au niveau de l'ambassade, lorsque nous organisons des enseignements, parce que les intellectuels, ces intellectuels, on s'est réunis pour créer des formes d'universités privées, pour élever les niveaux de nos concitoyens. Eh bien, moi, je quitte là-bas à mes frais. Je vais mettre 50 euros aller-retour dans la journée et je ne suis payé par personne. Les autres aussi, ils viennent aussi parfois très loin. Moi, je vais en Belgique, je vais en Allemagne et tout ça, à mes frais. Parce qu'il y a des besoins. Donc, mes frères, résolvons nos problèmes au sein des associations. Une fois que les associations vont bien fonctionner, la CAF qui coordonne va bien sûr dire que c'est le moribond. Nós todos também sabemos a dificuldade que as associações têm atravessado. Então, em vez de ficarmos aqui a dar muitas voltas, eu tenho aqui 3 propostas. Porque é melhor a gente agir com propostas para poder avançar. Só vou começar com o caso do consulado. Não tenho nada contra o consulado aqui trabalha muito bem, mas os serviços administrativos lá em Angola não trabalham nada bem. Eu levei aqui um caso de um senhor que se chama Saúca Doceta Pedro. Ele me trouxe essa preocupação porque o passaporte está há 3 anos. Eu disse, não é possível que o passaporte esteja bloqueado há 3 anos sem você ter Saúca Doceta Pedro. Doceta? Sim, Doceta. N-D-O-C-E-T-A. Eu disse, tem um problema de comunicação. Este é o nosso problema daqui. Então, eu não vou entrar em detalhes. Eu falei com alguém daqui que me disse que o passaporte está bloqueado lá em Angola porque os documentos eram já antigos. Eu disse, está muito bem. Então, ele tem que fazer tudo de novo. É um senhor que é casado, pai de família, que trabalha e está muito preocupado porque o título dele do Sejur vai terminar no próximo ano. Então ele disse, eu vou ficar assim, sem trabalho. Eu disse, não, vamos encontrar uma solução. Então, a minha solução é esta aqui, a primeira proposta. Os serviços administrativos lá em Angola, eles têm que comunicar constantemente com os serviços consulares aqui. Não é possível um documento fazer 3 anos.
na administração francesa um documento não faz 3 anos. Se o documento não está bom, quando a pessoa vem fazer aqui o registro, a pessoa deixa o número de telefone, deixa o e-mail. Então, quando o documento de alguém que já completou 6 meses tem um problema, ou não está adequado, os serviços de Angola têm que comunicar dizendo, olha, esse senhor, o passaporte não vai vir porque tem isso, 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 me chame. Os serviços daqui vão comunicar. Então, esta aqui é a minha proposta. Leva mesmo esta preocupação, porque muitos estão aqui, vêm fazer confusão aqui, e esta confusão podia ser evitado. Esta é a primeira proposta. A segunda proposta em relação à CAF. Muitos têm, como é que eu posso dizer, condenado a CAF. CAF, nós sabemos que ele trabalha. Eu tenho recebido os documentos que vêm do consulado, o São Paulo me envia, e eu envio também nos membros da associação, porque eu sou a presidente das mulheres angolanas em França, da associação. Então, o problema é o seguinte, nós que temos a motivação de trabalhar, temos que demonstrar esta motivação. Porque eu, quando critico, eu estou a fazer o quê? O meu plano B é o quê? Se eu estou a criticar, só para criticar, não estou a avançar. Então, a CAF, eu acho que ele tem que reestruturar também o serviço dele interno, porque ele não pode fazer tudo, é impossível. Esta é a minha segunda proposta. O Sr. Bocolo tem que rever a equipa dele e também eu estou aqui a propor que, se for possível, semestralmente, que os presidentes das associações tenham um encontro com o Sr. Bocolo para podermos levar as preocupações dos nossos membros que fazem parte da diáspora da comunidade no Sr. Presidente da CAF. E uma vez levado essas preocupações, ele vai transmitir no consulado. Então aí o seu consul vai saber que houve muitas pessoas que houve 5 casos de doentes, de mortos, ou houve 5, 6 pessoas que estão detidos, jovens. Porque os presidentes estão em toda a França. Isto vai facilitar também a comunicação. Esta é a minha segunda proposta. A terceira proposta é que os presidentes tem a obrigação de dar uma participação mínima na CAF. Porque se ele que está a se deslocar, eu acho que 10 euros ou 20 não é muito para nós. Nós temos que parar de falar muito e entrar em ações. Muito obrigado. Senhor Cônsul, eu gostaria só de fazer uma pergunta. Senhor Mateus. Mateus Gui Michel. Mateus Gui Michel. Eu queria fazer uma pergunta ao senhor Cônsul, porque já tivemos aqui uma reunião onde o senhor Cônsul disse que iria fazer o necessário para que haja registros dos angolanos aqui. E agora, queria só saber, porque o senhor Luvualo disse uma coisa que é muito importante, que muitos angolanos andam aqui sem documentos, nem registros, e estão sempre a abandonar as associações por verem que essas associações não fazem nada para eles. Então, gostaria de saber ao senhor cônsul em que ponto estamos sobre os registros, novos registros dos angolanos na França. E a minha segunda pergunta, gostaria de falar sobre o CAF. Como disse a minha irmã angolana, é que nós temos que ter uma solução. Não é só criticar, mas temos que reestruturar este CAF. Porque antes havia presidentes das associações que se reuniam todos os anos, cada presidente de uma associação apresentava os trabalhos da sua associação aqui, numa reunião que se realizava em Nanterre. E agora, a coisa que nós faz, eu sei que devido à situação econômica do nosso país, é possível que o cônsul não consiga, a consulado não consiga organizar estes encontros. Esses encontros ajudavam muito. O tempo que passou, muitos cônsules aqui, houve sempre esses encontros. E esses encontros já não existem. Então, isso motivava
as associações a trabalhar com força. Porque todos os presidentes e os seus secretários eram convidados aqui para poderem falar do que se passa nas suas associações. E, mais uma vez, vou ser mais um pouco breve, mas vou tentar mais argumentar uma outra coisa sobre as eleições que estão a vir em Angola. Daqui 2022 teremos eleições em Angola. E estão a dizer que está a se discutir que os... Acho que podemos melhorar o nosso modo de funcionamento. Porque nós recebemos sempre informações da parte do mais velho aqui, o Kota Bokor, e quando ele não envia, ficamos a ignorar o que se passa. Às vezes tem havido algumas atividades, nós não temos conhecimento, não fomos lá. O que é que se passou? Não sabemos. Então eu proponho que se crie um mecanismo digital a comunicar com todos os angolanos, terem um ficheiro de todos os angolanos com os e-mails dele. Quando há uma informação importante, enviam os e-mails, todo mundo fica a saber. Por exemplo, eu acho que houve uma reunião em que se fez a apresentação dos cônsulos que chegaram, os novos. Eu não tinha participado e eu não conheço os cônsulos. É, conheço o cônsul Kingando, mas só conheço o Kingando, não sei qual é o segundo nome. E também lhe conheci de uma forma um pouco... Então já falei com ele por telefone, mas eu já é a primeira vez que eu me vejo. E não conheço o nome dele completo. O cônsul que está do outro lado, o vice-cônsul, desculpe, não conheço o nome, não sei quem é, etc. Então, acho que se tivéssemos esse mecanismo, enviavam as informações e ficávamos a saber. Então, é uma proposta. Sim. A segunda questão que eu queria abordar é acerca dos prisioneiros. Não sei se percebi bem ou não. Disseram que há prisioneiros que lá estão, que não são angolanos. E, São angolanos, ok, mas ao consulado do Vila, que já identificamos, sim, um vizinho, nos conheciam que eram angolanos, mas depois de uma entrevista, acaba por dizer que não é angolano. Okay. Sou do Congo, sou do Burkina Faso, sou do... Mas tinha documentação. Ali também, ele não tinha documentação. Apresenta-se como angolano. Sim. Mas na hora de depois não é. A verificação não é. Exato. Ok, obrigado. Não tinha percebido. A outra, a terceira questão é acerca da CAF. Concernente à CAF, a CAF foi fundada em 2013. Acho que foi em maio ou abril. Eu estava em Angola, eu tinha ido em Angola. Abril. Abril, sim. E eu não pude participar. Agora. Eu não estou aqui para fazer críticas ao Sr. Bokor, ao Kota Bokor, que conheço bem, que é alguém que se esforça muito para servir a CAF, a comunidade, etc. Mas eu acho que, segundo o que foi dito aqui, etc., e o que eu tenho constatado, acho que a CAF está um pouco, não está muito bem organizada. E a CAF também, a segunda coisa, eu acho que falta de meios. A CAF é uma organização que, visto a sua dimensão, devia ter melhor estruturação e meios. Agora, a outra questão que eu gostaria de colocar, falando da estruturação, eu concordo com a ideia do Adelino Bimba, eu proponho que se constitua um conselho dentro da CAF, se constitua um conselho dos presidentes das associações. Quer dizer, todas as associações que estão na CAF, os seus presidentes que estejam num conselho e que passem a ter reuniões regulares, assim tudo vai ser resolvido, eu penso. Porque se o Sr. Bokolo estiver sozinho a fazer tudo, eu acho que não. O Sr. Bokolo tem que ter um gabinete, tem que ter uma secretária que vai passar a fazer isso com o secretário ou secretário, pode ser, mas alguém que esteja lá a fazer o trabalho administrativo. E tem que ter um orçamento. Tem que ter um orçamento. E aí onde eu chego? A CAF é uma organização da comunidade angolana ou uma organização da missão diplomática angolana? Porque eu pessoalmente nunca entendo. A CAF, as reuniões da CAF em que eu participo é logo com o consulado, com o consulado ou com a embaixada. Eu nunca fui numa reunião só a CAF com as associações, etc. Então eu não entendo. Será que é uma organização
ligada à missão diplomática, que só funciona se a missão diplomática tomar uma iniciativa, ou é uma organização da sociedade, da comunidade angolana e que deve funcionar com a comunidade. Porque nós, por exemplo, em 2015, fizemos a recolha de assinaturas aqui em 5 países, França, Bélgica, Portugal, Reino Unido, etc., para irmos pedir o direito de voto na diáspora, em Angola. Fomos lá, fomos recebidos, etc., etc., etc. Mas quando eu contactei o senhor Bocolo para pedir o ficheiro das associações para a gente poder entrar em contato com todo mundo, o senhor Bocolo me disse, ah, tá bem, mas temos que ver o assunto com você, eu e o cônsul, temos que sentar, conversar, etc., etc. Eu não entendi, mas se é uma organização da comunidade, por que o cônsul tem que dar o seu aval, etc.? Isso é que eu não entendo. Então, eu peço que esclareçam se a CAF é uma organização ligada ao governo ou é uma organização da comunidade e que tem que fazer o trabalho da comunidade. Yeah. A outra questão é acerca da documentação. A documentação é o corroboro que o senhor Titiro Volo disse. É exatamente isso. Aqui tem angolanos com muitas complicações que estão numa situação de bloqueio. A prefeitura pede-lhe o passaporte para poder renovar o seu título de residência. Ele não tem passaporte. Vem no consulado, o consulado diz, ah, tens que ter acerto de nascimento, tens que ter bilhete, tens que ter isso, aquilo, aquilo. E essa pessoa já perdeu toda a documentação angular. Vive cá há 30 anos, por exemplo. Eu tenho alguém que está nesta situação. É meu irmão de pai e mãe. Eu sou angolano, tenho toda a documentação angular. Podem basear-se em mim e ajudar-me a recuperar toda a documentação. Mas o meu irmão já está há cerca de 11 anos ou mais nesta situação. E isso lhe dificulta a vida, não pode trabalhar, não pode... Quer dizer, ele fica bloqueado. Então, a culpa não é do nosso consulado, nós entendemos aqui. A culpa vem de lá embaixo. O nosso governo, às vezes, é muito rígido. Por isso que nós pedimos que essa comissão que tinham anunciado, que viria do Ministério, que venha, que sente com as pessoas, como disse aqui alguém, é fácil de identificar um angolano. Quem é angolano de verdade é fácil de identificar. Colocando algumas perguntas, chamando algumas testemunhas que possam confirmar, não, essa pessoa é angolana, e devolva a documentação. Porque complicar a vida de uma pessoa que já não pode fazer nada só porque perdeu toda a documentação. É preciso que o Ministério da Justiça faça algo, por favor. Eu mesmo estou na mesma situação. É o meu nome aqui, está escrito devidamente. Mas no nosso país, eu comecei desde 2015 até hoje, só para escrever o meu nome devidamente, me enviam no Registro Central, me enviam no Ministério da Justiça, me enviam na 7ª Conservatória do Fundo. Levaram 4 anos a saber que finalmente é lá onde eu comecei que deviam resolver aquele problema. Ah, não, finalmente é aqui na 7ª Conservatória. E ano 2019 eu estive em Luanda, fizeram aquilo. Agora falta a outra parte. Só fizeram uma parte. E o processo começou em 2015 e está continuando até hoje. Então é por isso que façam o possível. Facilitem a vida das pessoas, não complica, a vida já é complicada, complica mais a vida, não dá, facilita. A antepenúltima é registro dos angolanos em França. Eu gostaria de saber. Acho que já abordei essa questão com o senhor Cônsul, mas aqui estamos numa reunião aberta, então eu coloco a pergunta diante de todos. Qual é o número de angolanos registrados aqui no consulado? Porque eu sei que os números nunca serão os mesmos com a prefeitura francesa, ou o Ministério das Relações Exteriores, etc. Porque há muitas diferenças no censo, etc. Então, mas nós gostaríamos de saber qual é o número exato que o consulado tem aqui registrado de angolano. E enfim, eu termino com a questão do voto dos angolanos. Nós, desde o dia 22 de janeiro do ano em curso, 2021, angolanos de vários países, Estados Unidos, França, Canadá, Portugal, Espanha, Suíça, etc., estamos reunidos numa plataforma que chamamos de Angola Vota na Diáspora, AVD. Eu acho que o consulado aqui já recebeu uma carta nossa, etc. Essa plataforma não é partidária, não é associação, não. É uma campanha.
é uma campanha, o nome é Angola Volta na Diáspora. O objetivo era, por volta de maio, junho, enviar uma delegação em Angola para ir reivindicar o direito do voto dos angolanos. E depois, no dia 2 de março, fomos agradavelmente surpreendidos com o anúncio do Sr. Presidente da República dizendo que os angolanos podem votar. Nós gostávamos e parabenizávamos. E nós já escrevemos duas cartas à nossa Assembleia Nacional e à Presidência da República. A primeira carta, como é hábito do nosso país, não responderam. Apenas acusaram a recessão, não responderam. Escrevemos a segunda carta e na segunda carta dissemos que tenham pelo menos a humildade de responder a nossa carta. E aí eles responderam. Agora, nós gostamos que o governo tenha mudado de posição e aceite que os angolanos possam votar na diáspora. Só que a nossa luta, que vem de muito tempo, não é uma luta para votarmos só por votar. Isso não interessa a ninguém. Eu posso ir em Angola e votar. Nós, o que nós queremos é ter, conforme disse aqui o nosso irmão, representantes que possam levar as nossas preocupações, os nossos problemas lá. É isso que nós queremos. Não é só votar para dizer que não votei para Angola, não. Alguns de nós aqui têm nacionalidade desses países e já votam. Já sabem o que é que eu voto. Eu que estou aqui já acompanhei, já participei, já contei o voto, etc. Sei como é que funciona. Então, não é só votar por querer votar, é votar para termos representantes que vão passar a levar nossos problemas em Angola, para serem resolvidos, debatidos no Parlamento, resolvidos. Esses problemas da documentação que estamos aqui a falar desde muitos anos, se tivéssemos representantes, já seriam resolvidos há muito tempo. A falta de representantes é que faz isso. A outra coisa, não nos dão atenção, porque o partido que está no poder sabe que não depende do nosso voto para estar aí. É por isso que não nos dá atenção. Quando ele começar, ele ou qualquer outro partido que estiver lá no poder, não estou a falar de um partido, qualquer partido que estiver lá, quando começar a depender do voto da diáspora, vai dar mais atenção à diáspora, porque vai dizer, se eu não resolver os problemas dele, nas próximas eleições não vão votar para nós. Então, é isso que nós queremos. Nós somos angolanos, nós amamos aquele país. Então, ontem tivemos a infeliz surpresa de ver que chumbaram a nossa proposta. Quer dizer que nós podemos votar em 2022, mas não vamos ter a possibilidade de escolher quem nós queremos para nos representar no Parlamento. Eu e tantos outros, e todos aqueles angolanos atentos, sabemos por que, que eles não aceitaram isso aí. Eu não vim aqui para fazer política. Estou aqui para falar cidadania. Mas nós não concordamos com essa decisão, por isso que eu peço, nós já estamos a fazê-lo por outros canais, estamos a escrever a Assembleia, a Presidência da República, o Tribunal Constitucional, estamos a fazê-lo, mas eu aproveito esse fórum aqui para endereçar mensagens que nós não vamos acatar essa decisão. Nós não aceitamos, não gostamos, porque nós somos o povo, somos o soberano. Não podem. O que é triste é que nem nos consultaram aqui fora. Consultaram as igrejas, alguns partidos políticos, algumas entidades da sociedade civil lá em Angola, mas aqui nós, os cidadãos a quem o assunto diz respeito, ninguém nos consultou. Enviamos cartas na Assembleia, já estou a terminar, enviamos cartas na Assembleia Nacional, nos responderam, mas nem tiveram em conta o que nós metemos lá. Nós estamos a pedir apenas 8 deputados para a diáspora, ou 5. Eles aí estão a falar de 5 deputados, ou 3, um para o resto do mundo. Estão a dizer, 2 para a África, 2 para a Europa, 1 para o resto do mundo. O resto do mundo é enorme. Estados Unidos, Canadá, América do Sul, as Ilhas, toda a Ásia, o Medio Oriente, uma só pessoa vai se ocupar de tudo isso, vai começar a viajar quantas vezes por ano. Para ir sabendo os problemas daqueles angolanos e em todas as cidades. Não é realista. Nós, na AVD, na nossa campanha, fizemos os cálculos e dissemos, conhecemos o ideal é 15 deputados para toda a diáspora. Mas conhecemos o contexto atual, não permite. Então pedimos 8. Nos 8 deputados, 2 para a África, 2 para a Europa, 2 para a América na sua totalidade, 1 para a América do Sul, do Norte, Canadá e nos Estados Unidos, e 1 para a América do Sul. E os 2 outros, para o resto do mundo, como ele diz, o resto do mundo. E isso é que nós propusemos. E fizemos os cálculos, pedimos 100 mil dólares para cada deputado e para todo o ano.
para suas deslocações, tudo incluso, $100,000. Ele vai viajar 4 vezes por ano, cada trimestre uma vez, e vai ter direito a $25,000, até eu acho que é pouco. Mas, bom, é isso que nós pedimos, mais ou menos, ele pode dizer as capas. E o total, depois pedimos o quê? Esse vai ser o subsídio de lição. E depois pedimos um subsídio de 1.500 a 2.000 euros por mês para custear a sua habitação que ele vai deixar aqui. E esses 8 deputados vão viver em Angola. Ao invés do governo ficar pagando o hotel, como ele tem feito com os deputados das províncias, nós pedimos que o governo disponibilize 8 alojamentos de função. Esses deputados vão passar a viver lá. O seu mandato acaba, se não é reeleito, deixa o apartamento para o deputado seguinte. Assim haverá muitos custos. E depois, todo o total das despesas que nós fizemos deu 4 milhões 960 mil. É pouco dinheiro. E para os 5 anos de mandato, é pouco dinheiro. O Lusaki tinha aí muitos milhões. Nós só pedimos 4 milhões, nem chegou a 5. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Eu sou a Tânia Paz, sou agente consular a servir ao menos de 1 ano aqui neste consulado. Pelo que eu pude reparar, o problema fulcral daqui desta comunidade é a documentação. A documentação é o problema da comunidade angolana em França. Não se pode atribuir a situação irregular desta comunidade ao consulado, porque este consulado até já fez muito por esta comunidade. Já houve tempos em que os passaportes aqui eram feitos apenas com acento de nascimento. Ok? Então não se pode atribuir ao consulado a responsabilidade pelo qual essa comunidade está em situação irregular. Nós aqui, todos os dias, recebemos aqui pessoas que vêm com acentos de nascimento duplo registro, ok? Tinham um acento de nascimento, chegaram aqui, mudaram o nome, mudaram a idade, mudaram o local de nascimento. Aqui é o João, em Angola é a Joana. Quando são apertados lá fora, vêm para aqui, precisam de nós, vêm para aqui buscar o passaporte ou o cartão consular. E o consulado é uma instituição de direito que segue as leis, as regras, ok? Então, nós não podemos resolver a facilitem. Não podemos facilitar, não é assim que as coisas funcionam. Então, para que este problema seja minimamente resolvido, eu sugeria aos presidentes das associações, junto da comunidade, saberem quem é quem, o que é que trocou, pedir para recuperarem os dados antigos, para ver o que é que nós podemos aqui fazer para regularizar a situação desse pessoal. Porque vêm para aqui, vim tratar o cartão consular. Eu vou reparar que é uma pessoa que nasceu em 1980 ou 1970, mas tem um acento de 2019, ok? Então, esse acento foi tratado recentemente. Você nasceu em 1980. Você deve ter por aí 41 anos. Hein? Vai me apresentar um acento de nascimento e depois... Segunda via. Não. Eu vou responder a isso. Não existe segunda via de acento de nascimento. Não existe. O acento de nascimento, quando nós nascemos, dão-nos uma cédula. A cédula nem é documento. Atenção, a cédula é que vai nos dar a nossa documentação. Com a cédula eu vou retirar o acento, com o acento eu vou fazer o bilhete e com o bilhete eu vou fazer o passaporte. Logo, as fãs entram aqui e nós sabemos, porque nós atendemos as fãs e eles depois falam a verdade. Comigo, pelo menos, costumam falar a verdade. Chegam para aqui, querem beneficiar dos direitos que o Estado francês dá, têm que alterar alguma coisa nos seus documentos. Mas quando eles apertam nas prefeituras, ou na mairie, ou quando querem tratar qualquer coisa, eles são obrigados a virem aqui buscar o passaporte. Chega aqui, você é João aqui em França, mas o Estado angolano não te conhece.
Como é que nós vamos facilitar dar o passaporte se nós não te conhecemos? O que é que a gente pede? Traga só a documentação. É ali onde eles começam a contar a verdade. Não, eu troquei a idade, eu em Angola tenho 19 anos, tenho 21 anos, aqui eu sou menor, tenho 16. Estão a ver o problema? O problema vai muito daquilo que vocês expuseram aqui. Os presidentes das associações têm que reunir com a comunidade, ver quem trocou o quê, como é que se pode fazer para recuperarem a documentação antiga para nós podermos ajudar. Porque nós não podemos compatuar. É crime fazer duplo registro. É crime. Então, nós vamos receber essas pessoas porque queremos facilitar, dar o cartão consular. Nós entendemos que as pessoas vieram aqui em busca de melhores condições de vida, como já disse a senhora, cada um veio por um motivo variado, não é? Uns vieram porque têm famílias aqui, outros vieram por questões de saúde e outros vieram tentar a vida. Nós compreendemos. O consulado está aqui para resolver os problemas da comunidade. É pelo facto do consulado existir por causa da comunidade, não é? Entretanto, não significa dizer que nós vamos compactuar com os crimes que a comunidade cometeu. Não vamos. Nós somos uma instituição de direito e, além de mais, não somos nós que emitimos os passaportes. Nós formamos o processo. Se o processo não tiver... Hoje, em Angola, tudo está sistematizado. Hoje está tudo sistematizado. Nós enviamos um... Há dias, vou contar um exemplo para... Teve aqui uma menina. Ela disse que nasceu em 1900... Veio reclamar que o passaporte veio com a data de nascimento, o ano errado. E eu apertei com ela e ela depois disse, não, esse é o mesmo ano que eu nasci, só que ela tinha posto 98. O passaporte, não sei, ela fez os canais dela, o passaporte veio. Mas lá no sistema do SME, lhe conhecem, porque lá o primeiro passaporte que ela tratou tinha aquela data e ano, que é de 98. Ela reduziu para poder resolver a vida dela aqui. Agora voltou a fazer. Aquilo está lá no sistema. Entrou novamente a data verdadeira dela. Quando ela veio aqui reclamar, eu disse, apresenta documentos. Ela apresentou um bilhete de identidade que quando nós lançamos no sistema, o bilhete não existe. Então, apertamos com ela. Ah, não, eu fiz esse bilhete só para poder baixar. Estão a ver o problema? É sério o problema, então... Os presidentes das associações devem fazer alguma coisa. Não atribuam a responsabilidade do consulado. O consulado faz aquilo que pode. Quem é angolano de verdade, recua nos seus dados. Vai buscar os dados, nós vamos resolver o problema. Quem não puder fazer isso, nós não podemos fazer nada. Não podemos. Porque não podemos compactuar com crime. É ou não é? Se estou errada, tá claro. Os meus chefes depois vão corrigir. É tudo. Só uma questão. É um problema que... Eu vou atribuir aos chefes para poderem falar, não vou me debruçar sobre isso, ok? Mas só para dizer que não existe segunda via de assento de nascimento. O assento de nascimento, a pessoa nasceu, recebeu o assento. Não toda uma pessoa que estudou, trabalhou, chega aqui com um assento de 2018. Isso não existe. Vamos no assunto, e eu falo nosso de cada dia aqui, aproveitamos então para esclarecer sobre o registro de nascimento. A colega disse que não existe a segunda via, que é uma linguagem que é muito utilizada aqui na diáspora, quando nós extraímos o assento de nascimento. Nós estamos aqui e através de uma procuração, através de um pedido, solicitamos alguém agora para extrair o nosso assento de nascimento lá na conservatória onde estamos no estado. O cidadão vai e extrai o assento de nascimento. Esse assento de nascimento é único, é o mesmo, o antigo. Exato. Não existe segunda via deste documento, é o mesmo antigo. O assento de nascimento vem acompanhado de uma declaração. Portanto, o assento de nascimento refere-se ao ano que foi registrado, nos anos 60, 70, 80, em função da data de nascimento. Mas a declaração é nova. Foi feita agora, né? A declaração certifica
a assinatura do conservador, a assinatura que está no assento do nascimento. Por isso é que a declaração traz a data de hoje. E depois, no verso do assento, no verso do assento, consta lá um selo do Ministério das Relações Exteriores que autentica a assinatura da senhora ou do senhor que consta na declaração. Ok? Este é o processo que nós chamamos, tem que extrair o assento e depois tem que legalizar. A legalização comporta duas assinaturas. Uma na declaração, que é da Direção Nacional do Registro, que certifica que aquela assinatura que está no assento é correta, e depois o selo do Ministério das Relações Exteriores para que este documento tenha validade fora do país. Por isso, na linguagem formal, não existe segunda via do assento. O que é que muita gente chama de segunda via? Novo registro. Eu já tive registro, entretanto, lá onde eu fui registrado houve guerra, ou a conservatória incendiou por qualquer motivo, os registros desapareceram, os livros desapareceram, e então eu vou fazer um novo registro, que é o registro de adulto. O registro de adulto. Formalmente chama-se inscrição tardia do registro de nascimento. Eu vou fazer uma inscrição tardia, porque já nasci há muito tempo, e só vou fazer o registro agora, porque os meus registros anteriores desapareceram. Chama-se novo registro. Faz um novo registro para os adultos. Agora, o que se constata aqui é diferente do que a colega tentou explicar. É que eu tenho o meu registro. Não desapareceu, está lá. Mas, por razões circunstanciais, eu tive que alterar o nome, data de nascimento e local de nascimento. Né? Vocês sabem que muita gente prefere entrar aqui como sendo natural de Cadinho, né? Por razões conjunturais. Cada um tem as suas razões e contra isso ninguém se opõe. E ao alterar isto, ele manda fazer um novo documento, um novo acerto de nascimento. Ora, quando ele vem com este acerto de nascimento novo, que foi feito ontem, anteontem, 2018, 2019, 2020, para um indivíduo que nasceu nos anos 60, 70, 80, 90, né, ou 2000, já em maior de idade, ele chama este documento de segunda via. Este documento não é segunda via, é um novo registro. É um novo registro. Olha, então você já tem 30 anos, só foi registrado ontem, anteontem. Então, quando você saiu de Angola, já não estava registrado. Como é que é? Então, até só para esclarecer esta linguagem que nós usamos aqui, de segunda via, de segunda via. Segunda via faz-se do bilhete entregado. Segunda via, se quiser, faz-se do passaporte, porque o passaporte que você trata substitui o anterior, é o segundo, terceiro ou quarto passaporte. O bilhete de identidade também, quando você perde e vem tratar outro, faz-se segunda via. Mas o assento de nascimento, não. Só temos mesmo aquele. E quando já não temos aquele, vamos ter que fazer uma inscrição tardia, que é o registro de adultos, que é um procedimento legal, que até agora está em aberto em Angola. Se aqui alguém não tem documentos e quer fazer um registro de adultos, pode fazer. Estando lá ou estando ausente. Estando ausente através de uma procuração. Um procurador pode fazer o registro de adultos. Se conseguir provar isso, o documento é legal. O que não é legal, e que a colega estava a solicitar, os presidentes das associações devem sensibilizar os membros da comunidade, é incentivá-los no sentido de não mandar fazer novo registro, enquanto tem o registro antigo. Se tiver o registro antigo e por qualquer motivo escondeu porque precisava de alterar, nós aqui podemos ajudar se ele nos fornecer os dados antigos. Porque com os dados antigos vai ser fácil tratar do bilhete de identidade e do passaporte. Como sabem, já tratamos aqui o bilhete de identidade. Com aquele registro antigo, podemos tratar o bilhete de identidade e o passaporte. E a partir dali, emitimos uma declaração, que se chama atestação de concordância, que até agora as prefeituras têm aceito. Nunca levantaram problemas, né, para poder justificar que este António que está aqui, registrado na prefeitura, não é realmente o António, ele é Manuel.
com base nesses documentos autênticos que nós tratamos agora. Sim. Passaporte, bilhete de identidade e passamos uma atestação de concordância. E aceitam alterar os dados? E aceitam alterar os dados. Na prefeitura aceitam, depois. A prefeitura não tem dificuldade em aceitar isso de acordo com a lei. Sim, sim, sim. Aqui o professor disse que a lei aqui na França é um país que anda muito rápido. Sim, sim. As leis aqui funcionam com muita flexibilidade. A nossa lei angolana é dura. Para mudar o nome, eu costumo dizer, é melhor morrer do que nascer de novo. Se for fácil. Exatamente. Mas a lei francesa é flexível e facilita. Deram também o exemplo do outro que está com dor de cabeça e já não gosta do nome, porque sofre bullying na escola, e contrata um advogado e muda o nome. São sociedades mais avançadas. A nossa é conservadora neste país. Não é por casualidade que o lugar onde fazemos o registro se chama Conservatório. Sim, sim. Conserva lá. Portanto, é para dizer que, depois de feito o atestado de concordância, as prefeituras aceitam um procedimento administrativo. O problema dos nossos concidadãos tem a ver depois com a escola, os diplomas que já temos, outros documentos que já tentaram, outros registros que já fizeram. Por exemplo, se já tiveram filhos, já constituíram família. Já é mais complicado. Mas a prefeitura aceita. A prefeitura depois emite um atestado para ele se dirigir à escola, para ele se dirigir ao trabalho, para ele se dirigir à conservatória, onde ele possa mudar o registro dos filhos. Porque há alguns que registraram os filhos com um apelido que não é da família dele. Não é? Portanto, com a prefeitura não há dificuldades em aceitar a mudança dos dados. Naqueles casos, até agora não tivemos casos desta natureza, mas naqueles casos em que o cidadão teve dificuldades na prefeitura, a prefeitura aconselhou o cidadão a arranjar um advogado. O professor já disse, o advogado conhece a lei, o advogado sabe como fazer e dizer assim à prefeitura ou na conservatória: este cidadão conseguiu nacionalidade francesa, casou-se, tem filhos franceses, mas enganou-os. Ele não é Antônio. Ele agora é Manuel, está aqui. Então o advogado dá a volta. Dá a volta ao texto e consegue resolver legalmente. É preciso fazer um trabalho de sensibilidade junto das comunidades, porque sentem medo. Sentem medo de perder os benefícios sociais por causa do corte da idade. E já, se eu assumir a minha idade anterior, vou perder a casa. Vou me pôr fora do apartamento, não vão me dar subsídios, vou viver de quê? Vou trabalhar aonde? Não tenho documento. Este é o medo. E este é o trabalho, então, que compete aos nossos compatriotas das associações. Muito obrigado. Bom, eu não sei, mas eu vou responder já. É só na cena do que o vice e a minha colega disse. Há um outro procedimento legal que se verifica em Angola quando não somos registrados e a conservatória, por qualquer razão, tenham perdido, por exemplo, o livro. E nós vamos para essa conservatória, para a nossa cédula, e não encontram o livro. Fazem uma reconstituição do teu acesso. E há outros nossos concidadãos que têm bilhete de identidade daqueles antigos amarelos. Nós consideramos aquilo ouro. Aquele documento também se pode fazer a reconstituição do seu acesso com base naquele documento. Mas nós aqui não podemos fazê-lo ainda, por enquanto, aqui nos consulados. Mas em Angola se pode fazer. É preciso a gente se informar. Às vezes o que nos falta é aquilo que o compatriota liberal disse: falta de comunicação. Há muita gente que não se comunica em termos dos nossos procedimentos, e quando a gente quer resolver um problema, não conseguimos. É aqui onde está o posto. Mas se pode, mesmo é o caso que ele levantou, do irmão que está com problema de documentação, nós podíamos fazer uma procuração e ele ir resolver o problema
Só que tem que saber se onde se dirigir, de fazer o assento do, ou o levantamento do assento do irmão, ou fazer uma reconstrução do assento do irmão, com prova documental. Juntar os documentos dos progenitores e ir para uma conservatória. Às vezes nós não nos informamos, nós temos aqui, e às vezes também nós não partilhamos esse conhecimento com vocês. Mas se alguém se dirigir ao vice, ao seu cônjuge, a mim, podemos dar indicações onde ir resolver esse assunto, como resolver o país. Às vezes é falta de comunicação entre nós. Nós também assumimos essa parte, às vezes não passamos essa informação. Mas a maior parte dos cidadãos podem obter informações daqui e ir ao país resolver. Às vezes é falta também de vontade de nossa parte. Nós não gostamos de dizer o seguinte. Aqui no consulado, há muita coisa que já melhorou. Temos dificuldades, temos sim dificuldades. Nós estamos aqui para melhorar. Mas em contrapartida, também queremos que vocês nos venham e digam a verdade, o que é que fizeram, o que é que deixaram fazer. Nós também temos família daquele lado. Nós também temos. Parece, bom ponto de vista, não estão bem. Não digo a todos, mas digo àqueles que, de facto, porque aqui, vamos falar terra a terra, há muitas associações que só são de nome. É duas pessoas, ele e mais não sei quanto, criou a associação dele no governo francês e diz que é uma associação. E que efetivamente não faz nada em prol da comunidade. Cria a associação, não sei para que fins, mas é, na união das outras associações, não faz aquilo que deve fazer. Por isso é que solicito, meu ponto de vista, sugiro que se faça um trabalho profundo junto das associações para ver quais daquelas nos aportam algum apoio. Se nos trouxerem alguma coisa de benefício, mas todos nós, consulado, TAF, nos presentes, os que estão a ouvir, façam um levantamento, porque somos poucos e muitos falamos. E aqueles que fazem mesmo, também são poucos. Então é melhor falar menos e fazer mais. Por forma que a TAF seja bem representada. Quando nós dissemos TAF, essas propostas que foram apresentadas de fazermos de departamento, tem que estar mesmo funcional. Não é só falarmos que existe um representante do Norte, o representante do Norte é só a cadeira vazia, como o presidente Bocolo disse. Cadeira vazia não vai fazer nada. Isto é para que a nossa comunidade esteja. Nós somos capazes de fazer isto e temos massa cinzenta. Eu tenho recebido muitos jovens, os jovens querem dar a sua participação, os nossos filhos. Que já estão aqui com ideias mais modernas, com ideias da Europa, mas nós, os papais, não estamos a puxar pelos nossos filhos. Exatamente. Não estamos a puxar pelos nossos filhos. Então temos que passar essa coisa. Se não conseguirmos, deixemos os jovens fazer. Organizem-se, por favor. Agradecer, ok. Eu estou disponível para quem me conhece, eu estou disponível para a minha contribuição. Eu vou. Até ali onde os jovens não vão. Eu vou. Hoje até tinha uma atividade de futebol em Rouen. Dei a minha contribuição. Estou lá. Fisicamente, o meu coração está lá. Eles foram hoje em Rouen jogar. Então, é para verem que é preciso nós termos vontade. Aquilo que o senhor Bocolo faz. Muitas vezes, a gente mandou este documento que o senhor consul disse. Eu, no e-mail de alguns presidentes, eu também mandei para eles. Alguns que eu tenho como se eu consegui ter. Sim, sim. Mandei, mas nunca responderam. Sim, sim. Não responderam. Não é porque o seu Bocolo transmitiu, eu vi que ele transmitiu. Sim, sim. Eu também transmiti, mas sim. Eles não responderam. Por isso, é isto ou é falta? Consideração pelo presidente da Câmara, porque ela recebeu uma instrução. E se não deram respeito, normalmente diz-se
quando te escreve, você tem direito a uma resposta. Você não, não respondeu. É só isso. Bom, desculpa. Não, desculpa. Minha parte é pelo senhor Dom Bassi e pelo senhor Emanuel. Nós estamos abertos para encontros desta natureza. Portanto, em vez de esperarmos só que seja o consulado ter a iniciativa de organizar, as associações também podem organizar, convidarem o consulado, os representantes do consulado, a participar. Se calhar, nestes encontros organizados pelas associações, a comunicação será mais fluida, as explicações serão muito mais detalhadas, organizadas, para contribuirmos a desbloquear determinadas situações que os senhores conhecem. Conhecem ali casos graves, concretos, de pessoas que estão bloqueadas e não conseguem encontrar solução, vêm para aqui para o consulado, não conseguem. Se calhar, organizando uma palestra, um encontro de esclarecimento e convidando os representantes do consulado, ali poderíamos encontrar também algum veículo de comunicação que permita encontrar solução. Portanto, estamos abertos para esse tipo de diálogo, ok? Obrigado. Bom, eu, deixa eu fazer uma leitura. Podemos, se calhar, discutir. Promover uma melhor interação entre o Consulado-Geral, a CAF e outras instituições no sentido de mitigar os constrangimentos identificados com vista ao fortalecimento das atividades consulares. Essa é a primeira. Segundo, priorizar o trabalho do consulado itinerante com vista a melhorar ou encurtar a distância dos cidadãos que se deslocam de regiões para aqui. 3. Sensibilização da população para aderir à vacina, evitando riscos de vida ou de morte. Portanto, nós, as associações, devem encorajar a população para aderir à vacina, porque não temos outra forma. Aliás, a União Europeia já lançou o passaporte, digamos assim, da vacina. E quem não tiver esse passaporte não vai poder deslocar de um país para outro, mesmo aqui a nível da Europa. Isso é o que eu exigi. Se você ficar doente, a primeira coisa que o médico vai te pedir é esse passaporte. Portanto, devemos estar atentos. Sensibilizamos a população para aderir à vacina. E nesse momento, como é que se passa em Luanda, quando você chega? Tá, não, ainda não está. Só para saber, ainda não tem nada. Não, ainda não. Okay. Faz teste de Covid e deixa. Faz teste. Tá bom. A outra questão, a quarta. No prazo de 15 dias, as associações remetem ao Consulado-Geral a atualização dos dados da comunidade angolana, que passa por saber o número de empresários, de empreendedores, igreja dos angolanos, número de igreja dos angolanos, número de estudantes, número dos detidos, levantamento e a identificação de crianças angolanas que se encontram nos centros de acolhimento. Nós, como sabem, temos muitas crianças nos centros de acolhimento, e que nós nem sabemos que identificação tem. E alguns estão a ser registrados como Congo Democrático, mas saíram da Angola. E isso, muitas associações têm o domínio disso. Portanto, o quinto, os presidentes das associações trabalhar arduamente, incentivando a população a sua adesão ao programa de atualização do registro consular. Quer dizer que nós, depois de apresentarmos, de lançarmos a campanha oficial em Lyon no dia 3 de julho, as associações incentivem a população para aderir à atualização do registro. É grátis, é gratuito. Os cidadãos com dificuldade. Sim, senhor. Os cidadãos com dificuldade de se deslocarem ao país, ou deslocarem para Angola, para tratar os assentos de nascimento ou outro documento angolano qualquer,
devem solicitar uma procuração aqui no consulado. Pode dirigir-se ao consulado pedir uma procuração para evitar que o documento, quando chegar aqui, a gente diz logo, o documento não vai ser aceito pelo serviço do SMS, porque o documento não foi assinado pela mesma pessoa que é o dono deste documento. Portanto, há essa necessidade de facto as pessoas virem para aqui pedirem uma procuração. Nas questões económicas, eu queria dizer o seguinte, tendo em conta, tendo em conta a atual...